gente. É tipo, eu sei falar, eu já vi no YouTube. Não é Dutch Free? You free. Ou Dutch Free é aquelas lojas de sapato? Do you free? Do you free? Do you free? Não vou te filmar, só a mala. Senhores, podem seguir adiante para embarcar, por favor? Não. Não. Mac, meu Deus. Mac, amor. Não, peraí. Tava tudo enrolado. Vamos lá. Já vai sair. A Bianca ali também, ó. Ai, nossa senhora, agora eu tô tranquila, tá cedo. Não muito. Não estou tão tranquila. Não, deixa eu ser feliz. Eu preciso mostrar pra Vitória, lembra que ela mandou eu filmar tudo? Ó, eu vi dois de ser. Eu não, sem nada. Não, pô, eu vou ficar pro oeste. Vou ficar no oeste. Do leste. Então, o café balão é do leste. Criança se divertindo. Que amor? Nada.